fiel onde eu vou viver. Você é onde você vai morar. É fiel onde tu vas a morar. Só quem vai morar dá um grito aí, deixa eu ver. Quem vai viver dá um grito aí. Então ele é tirado do céu. Então ele é arrancado do céu. E ele é expulso do céu. E é expulsado do céu. E ele não vem para a terra. E vem para a terra. E muito menos para o inferno. E muito menos para o inferno. Porque lá no inferno ele vai ser colocado. Porque aí no inferno ele vai ser posto. No tempo certo. Em el tiempo correcto. Na hora certa. Em la hora correcta. No momento correto. Em el momento correcto. E ele vai ser colocado no inferno. E ele vai ser posto no inferno. Quando Deus determinar que assim seja. Quando Deus determine que assim seja. Agora preste atenção. Agora ponga atenção. Ele se estabelece no mundo espiritual. Ele se estabelece no mundo espiritual. O que nós chamamos de mundo atmosférico. O que nós chamamos de mundo atmosférico. E ali ele estabelece uma hierarquia. E aí ele estabelece uma hierarquia. Satanás não é criador. Satanás não é criador. Você não pode se esquecer disso. Não te puedes olvidar de isso. Satanás não é criador. Satanás não é criador. Satanás é criatura. Satanás é criatura. Satanás não é onipresente. Satanás não é omnipresente. Satanás não é onipotente. Satanás não é omnipotente. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que Satanás não pode estar em todos os lugares à mesma hora. Que Satanás não pode estar em todos os lugares à mesma hora. Ele não pode estar aqui, ele não pode estar ali, ele não pode estar lá ao mesmo tempo. Ele não pode estar aqui, não pode estar ali ao mesmo tempo. Agora o teu Deus pode estar aqui, está aqui, está ali, está lá. Agora teu Deus pode estar aqui, estar ali. Agora veja bem, se Satanás não pode estar em todos lugares ao mesmo tempo. Agora mire, se Satanás não pode estar em todos os lugares ao mesmo tempo. A Bíblia diz que ele usa os seus agentes. A Bíblia diz que ele usa sua gente. Ele é espírito, ele sem corpo. Ele é espírito sem corpo. E ele manda esses espíritos sem corpos. E ele manda esses espíritos sem corpo que não tem corpo. Que não tem corpo. Que não tem como se manifestar de forma corpórea. Que não podem manifestar sem uma forma corpórica. Se não tiver um corpo que o carregue. Se não tem corpo que o cargue. Então Satanás vem. Então Satanás vem. E ele começa a dominar algumas pessoas. E ele começa a dominar algumas pessoas. Alguns homens, algumas mulheres. Alguns homens, algumas mulheres. Eu já vi até criança ser dominado por Satanás. Eu já vi até menino sendo dominado por nós Satanás. Nós já expulsamos demônios de criança de 3 anos de idade. Nosotros ya expulsamos demonios de niños de 3 años de edad. Agora você diz, pastor. Ahora tú dices, pastor. Esses espíritos dominam as pessoas. Estos espíritus dominan las personas. Claro, es el objetivo de Satanás. Y ese es el objetivo de Satanás. Como él no puede estar aquí en Japón y en África al mismo tiempo. Como él no puede estar aquí en Japón y en el África al mismo tiempo. Então ele estabelece vidas no Japão, corpos no Japão, aquí, na África, en cualquier lugar. Entonces ele estabelece vidas, cuerpos en Japón, aquí en África, en cualquier lugar. Que vão fazendo a sua vontade. Que vai nascer sua vontade. Agora, a minha Bíblia diz que isso é um tentar copiar do que Deus faz. Agora, minha Bíblia diz que isso é tentar copiar do que Deus faz. A minha Bíblia diz que Deus pode estar em todos os lugares. Minha Bíblia diz que Deus pode estar em todos os lugares. Mas agora você diz, pastor, como é que Deus pode estar em todos os lugares? Agora, tu me dizes, pastor, como Deus pode estar em todos os lugares? Primeiro, Deus pode estar em todos os lugares porque Ele é Deus. Primeiro, Ele pode estar em todos os lugares porque Ele é Deus. Foi Ele que criou todas as coisas e sem nada do que foi feito, nada seria se Ele não tivesse criado. Foi Ele que criou todas as coisas e não nos hubiera hecho nada do que foi feito. Mas agora no tempo da graça de Deus. Mas agora no tempo da graça de Deus. Eu e você. Tu e eu. Também carregamos a Deus dentro de nós. Também carregamos a Deus dentro de nós. E nos tornamos agentes de Deus. E nos volvemos agentes de Deus. E como agentes de Deus. E como agentes de Deus. Nós não nos deixamos manifestar por esses espíritos sem corpos que nos dominam. Nós não nos deixamos manifestar por esses espíritos sem corpo que nos dominam. Porque o nosso corpo já é templo do Espírito Santo de Deus. Porque nosso corpo já é templo do Espírito Santo de Deus. E se o nosso corpo é templo do Espírito Santo de Deus, Ele opera em nosso corpo. E nosso corpo é templo do Espírito Santo de Deus, Ele opera em nosso corpo. Quando eu levanto as mãos. Quando eu levanto as mãos. Quando eu glorifico. Quando eu glorifico. Quando eu evangelizo. Quando eu evangelizo. Quando eu durmo. Quando eu duermo. Quando eu caminho. Quando eu caminho. É Deus fazendo isso em mim. É Deus fazendo isso em mim. Eu disse, é Deus fazendo isso em mim. É Deus fazendo isso em mim. Satanás é invejoso. Satanás tem envidia. Ele quer tirar Deus dentro de você. Ele quer tirar Deus dentro de mim. Para que ele possa investir em você. Para que ele possa invertir em ti. É por isso que Satanás gosta e quer ativar as pessoas que tenham capacidade de influência. Por isso Deus quer utilizar as pessoas que têm capacidade e influência. De influência. Porque se ele conseguir alguém que influencia. Porque se ele conseguir alguém que tem influência. Como ele não pode estar em todos os lugares à mesma vez. Como ele não pode estar em todos os lugares à mesma vez.
Então ele usa os seus agentes. Eu tenho uma boa notícia para você aqui essa manhã. O nosso Deus, ele é onisciente, onipotente, onipresente. O nosso Deus está aqui, está ali, está lá. Mas mais forte do que isso, o nosso Deus está em nós e se move em nós. E a nossa casa não ficará vazia. Avisa Satanás que aí ele não entra. Foi muito despacio, vou repetir isso. Diga para Satanás aqui. Diga-lhe a Satanás aqui. Você, tu, não entra. Não entra. Porque já tem gente que não consegue nem falar isso, porque já entrou. Há gente que não consegue dizer isso, porque já entrou. Já domina. Já domina. A mente. La mente. Atitudes. La actitud. Ações. Las acciones. Fala. Lo que habla. Olhar. Lo que mira. Já está ali dentro. Já está dentro. E minou-se-lhe as forças. Minou-se-lhe as forças. Se ele diminuiu as forças. Agora veja só o que diz o texto. Agora mira o que diz o texto. Jesus está ensinando a oração. Jesus está ensinando a oração. É a oração mais forte que de todos os tempos. É a oração mais forte de todos os tempos. E ele diz uma coisa. Ele diz uma coisa. Se você entender o princípio da oração. Se tu entendes o princípio da oração. E você não quebra esse princípio. E tu não rompes esse princípio. Porque é um princípio que não pode ser quebrado. Porque é um princípio que não pode ser quebrado. Quebrado por ser princípio. Quebrado por ser princípio. Mas eu posso quebrá-lo. Mas eu posso quebrá-lo. Eu posso fazer que ele não seja princípio na minha vida. Eu posso fazer que não seja princípio em minha vida. O princípio da oração diz. O princípio da oração diz. Se você falar com Deus, se tu hablas com Deus, Deus vai te ouvir. Deus te vai escuchar. Se você falar com o Pai, se tu hablas com o Padre, o Pai vai te ouvir. O Padre te vai escuchar. Então Jesus ensinou. Quando vocês forem falar com o Pai, quando vocês forem falar com o Padre, vocês digam Pai nosso. Vocês digam Padre nosso. Pai, Padre nosso, nosso. Pai, Padre nosso, nosso. Ele está dizendo. Ele está dizendo. Satanás, Satanás, não habitaria. Não habita aí. Porque o teu Pai, porque tu Padre está no céu, está em cielo, mas também está em você, mas também está em ti. E pela oração, e por la oración, você pode fazer o seguinte, tu puedes hacer lo siguiente. Você não consegue entrar no céu fisicamente, tu não puedes entrar en el cielo físicamente. Você não consegue entrar no céu com seus pés e as suas mãos, tu não puedes. Você não consegue fazer isso, tu não puedes entrar al cielo con tus pies y tus manos, no puedes hacer esto. Porque ainda não chegou a hora, porque todavía no llegó la hora. Mas você pode entrar no céu pela fé, mas tu puedes entrar. Eu por la fé. Eu disse, você pode entrar no céu pela fé. Ninguém pode entrar no céu pela fé. Qual é o meio de entrar no céu pela fé? Qual é o meio de entrar no céu pela através fé? Através da. Através da oração. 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 Porque quando você ora. Porque quando tu oras. A oração é um veículo. A oração é um veículo. Que te leva pela fé. Que te leva por la fé. Aonde está o seu Pai? Onde está tu Padre? Eu digo, aonde está seu Pai? Eu digo, onde está tu Padre? Se o teu Pai está lá, se tu Padre está lá, você pode estar onde o seu Pai está. Tu puedes estar onde tu Padre está. Se o teu Pai está no céu, se tu Padre está no céu, você também tem acesso ao céu. Tu também tens acesso ao céu. Você se lembra da cruz do Calvário? Tu te acuerdas da cruz do Calvário? Quando Jesus Cristo morreu, quando Jesus Cristo morreu, o véu do templo se rasgou. O véu do templo se rasgou. E a partir daquele momento, e a partir daquele momento, foi declarado uma palavra. Você tem acesso ao Pai. Tu tens acesso ao Pai. Você tem acesso livre ao Pai. Tu tens acesso livre ao Pai. Quantos aqui têm acesso ao Pai? Levante a mão. Quantos aqui têm acesso livre ao Pai? Se você tem acesso ao Pai, se tu tens acesso livre ao Pai, então você pode estar onde seu Pai está. Então se tu puedes estar onde tu Padre está. Agora vai chegar uma hora. Agora vai chegar uma hora que você já não vai entrar mais no céu pela fé. Que tu não vais entrar no céu pela fé. Você vai entrar no céu. Tu vais entrar no céu. De uma outra forma. De uma outra forma. Pela fé. Por la fé. Alcançou a salvação. Alcançou a salvação. E a salvação. E a salvação. Te garantiu. Te garantiu. Entrada no céu. Entrada no céu. Vai chegar o dia. Vai chegar o dia. Que o nosso Deus dirá. Que nosso Deus dirá. Vinde benditos do meu Pai. Venha bendito do meu Padre. Possuí por herança o que foi preparado para vocês. Você é por herança o que foi preparado para vocês. Desde a fundação do mundo. Desde a fundação do mundo. Só quem vai faz alguma coisa aí. Deixa eu ver. Eu vou e eu quero que você vá também. Eu vou e eu quero que tu vá também. Fala mais alto, mexe no ombro dele e diga: eu vou e eu gostaria que você fosse também. Eu vou e eu gostaria que tu fosse também. Cristo morreu. Cristo morreu. E
nós morremos com ele. E nós outros morrimos com ele. Terceiro dia Cristo ressuscitou. Terceiro dia Cristo ressuscitou. Nós também ressuscitamos com ele. Nós outros ressuscitamos com ele. Cristo foi para a glória. Cristo foi na glória. E nós não fomos. E nós outros não fomos. Nós vamos pela fé. Nós outros vamos pela fé. Mas vai chegar um dia. Mas vai chegar o dia que nós seremos glorificados. Que nós outros seremos glorificados. Os que estiverem vivos. Los que estuviesen vivos. Os que estiverem vivos serão arrebatados. Serão arrebatados. Os mortos. Los muertos. Ressuscitarão primeiro. Ressuscitarão primeiro. Você sabe o que eu disse? Tu sabes o que eu disse? Os mortos ressuscitarão. Los muertos resucitarán. Pastor. Pastor. E aqueles que morreram no Titanic. E aqueles que morreram no Titanic. E aqueles que morreram em acidentes que não deu nem para fechar o caixão, não, melhor, não deu nem para abrir o caixão, foi pedaços colocados que acharam dentro do caixão. E aqueles que morreram em acidentes que não deu nem sequer para abrir o ataúd, porque foram colocados por pedaços. A minha Bíblia diz, que o mar terá que dar os seus mortos. Que o mar terá que dar os seus mortos. Não, você não ouviu, talvez na sua, eu vou repetir. O mar, terá que dar os seus mortos. Terá que dar seus mortos. O mar terá que dar os seus mortos. Terá que dar seus mortos. A Bíblia diz que os mortos ressuscitarão primeiro. Diz que e nós que estivermos vivos, e nós todos que temos seremos arrebatados. Seremos arrebatados. Eu disse, seremos arrebatados. Seremos arrebatados com ele e viveremos com ele. Grita comigo, para! E viveremos com ele. Diga comigo, para! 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 Sempre! Sempre! Se eu estou no céu, se eu estou em el cielo, pela fé, por la fe, então eu sou cidadão do céu. Então eu sou cidadão do céu. Emprestado na terra. Emprestado na terra. Por isso que Deus não quer que você vá para o inferno. Por isso que Deus não quer que te vayas ao inferno. Porque o inferno foi feito para você. Porque o inferno não foi feito para ti. O inferno foi feito para Satanás e seus anjos. O inferno foi feito para Satanás e seus anjos. Que o que foi feito para você foi o céu. O que foi feito para ti foi o céu. Você recebe isso ou rejeita? Tu recebes ou rejeitas? O que foi feito para você foi o lo que fue hecho para ti fue el cielo. Agora, quando você entende isso, agora quando tu entiendes esto, você recebe uma palavra. Tu recibes una palabra. E abre a revelação. E aí revelação. E quando você vê a revelação da palavra. E quando tu ves la revelación de la palabra, você aceita pela fé. Tu la aceptas por la fe. Veja, se meu Cristo tem acesso ao céu. Mira, si mi Cristo bajó del cielo. Tem acesso ao tiene céu. Acceso al cielo. Eu também tenho. Yo también tengo. Pela fé. Por la fe. Se eu vou morar lá. Si yo voy a vivir allá. E eu estou emprestado aqui. Y estoy emprestado aquí. Então como é que eu estou aqui na terra? Entonces, ¿cómo que yo estoy aquí en la tierra? Eu estou como filho de Deus. Yo soy como hijo de Dios. Eu estou como morador da Nova Jerusalém. Yo estoy como alguien que vive a vivir en Nueva Jerusalém. E eu sou como agente de Deus aqui na terra. Y yo estoy como un agente de Dios aquí en la tierra. Satanás está furioso comigo e contigo. Satanás está furioso contigo y conmigo. Basicamente por uma razão. Básicamente por una razón. Porque ele não pode fazer o que você faz. Porque él no puede hacer lo que tú haces. Él no puede adorar como você adora. Él no puede adorar como tú adoras. Él no puede decir bendito seja o nome de Deus. Él no puede decir bendito sea el nombre de Dios. Él no puede decir te adoro, Jesús. Él no puede decir te adoro, Jesús. Porque eso él ya fez. Porque él ya hizo. Mas él quebró el principio de autoridad. Quebró el principio de autoridad. Foi deposto do céu. Fue tirado del cielo. Y él perdió acceso al Pai. Y él perdió el acceso al Padre. Él se tornó inimigo de Deus. Él se volvió inimigo de Dios. Agora existe gente aqui que não é inimigo de Deus, é filho de Deus. Agora existe aqui que não é inimigo, mas é filho de Deus. Que pode levantar a mão e dizer, eu te amo, Jesus. Que pode levantar a mão e dizer, que pode dizer, eu te amo, Jesus. Que pode dizer, graças. Eu preciso que você levante a mão e adore a Deus por um instante. A mão e adore a Deus por um instante. O que mais me chama a atenção? Lo que mais me chama a atenção é que quando Deus desafia o homem, é que quando Deus desafia o homem para que viva uma vida maravilhosa, abençoada na terra, para que viva uma vida maravilhosa, bendecida na terra, Satanás quer influenciar. Satanás quer influenciar. Por quê? Por quê? É simples. É simples. E aqui eu vou terminar o que eu ministrei quinta. E aqui eu ia terminar o que eu ministrei jueves. Até o céu. Até o cielo. O céu. El cielo. O mar. El mar. A terra. A tierra. Entre a terra e o céu, entre la tierra y el cielo, está o mar. Está el mar. Nós chamamos este mar de separação. Nosotros llamamos este mar de separación. O que nos separa, o que nos separa fisicamente de Deus. Lo que nos separa físicamente de Dios. E agora nas regiões celestes está a hierarquia estabelecida por Satanás. Y ahora en las regiones celestiales están las jerarquías
estabelecidas por Satanás. Então Satanás está querendo destruir você. Então Satanás te quer destruir. E você começa a orar. E tu começas a orar. E você começa a dizer: Senhor, eu te louvo. E tu começas a dizer: Senhor, eu te alabo. Senhor, eu te adoro. Senhor, eu te adoro. Obrigado pela vida. Graças por la vida. Obrigado pelo amor. Graças por el amor. Obrigado pela paz. Graças por la você paz. Está cumprindo o princípio da oração. Tu estás cumprindo o princípio da oração. Se a tua oração é respondida. Se tua oração é respondida. Você fala: uau. Tu dizes: uau. Mas se a oração não é respondida. Mas se não é respondida. Você começa a se cansar. Tu te piensa cansar. Você começa a ficar cansado. Te cansa.